Vamos aos destaques internacionais. Em Hong Kong, os líderes dos protestos contra o governo que ocuparam as ruas da cidade no ano passado são acusados de invadir um edifício governamental. Três dos mais destacados líderes da Revolução dos Guarda-Chuvas, como ficou conhecido o Movimento para a Democracia que ocupou as ruas de Hong Kong por três semanas no ano passado, foram acusados nesta quinta-feira em relação à tentativa de entrada no edifício oficial, no princípio dos protestos. Os três líderes estudantis, Joshua Wong, Nathan Lau e Alex Chow, foram acusados pelos incidentes em 26 de setembro de 2014. Eles estavam entre os manifestantes que tentaram pular os muros do Civic Square como um ato de protesto. Líder dos atos, Wong responde por reunião ilegal e incitação, acusações que, somadas, podem gerar penas de até 5 anos de prisão. O jovem de 18 anos garante que não fez nada ilegal nos protestos, em que dezenas de milhares de pessoas participaram para pedir eleições locais livres e com candidatos não pré-selecionados pelo regime comunista chinês. Ele já tinha sido indiciado por obstrução do trabalho policial. As acusações mais recentes serão julgadas no tribunal em 2 de setembro. No ano passado, os protestos se transformaram em confrontos violentos entre os manifestantes e a polícia, que foram considerados um abuso das forças de segurança pelo movimento democrático local e acenderam o pavio de atos que duraram mais de 3 meses. A China, que retomou em 1997 o controle de Hong Kong, disse que vai permitir uma votação livre, mas apenas com candidatos pré-selecionados.